Olá, corredores, tudo bem? Vamos começar oficialmente o calendário de provas 2019. E para começar com o pé direito, tem que ser essa aqui, ó. Sem dúvida, a corrida mais quente do ano no Rio. Mas a mais democrática, a mais bacana e, pô, vai ser sensacional. Então, segura no sofá aí. Está começando mais um programa de quilometragem. Hoje, a corrida de São Sebastião. Bora! Preparado pra primeira do ano? Preparado pra primeira do ano. Mas que frio é esse aí? Pô, o frechão tava muito frio, Silvio, mas preparado agora. Boa prova. Valeu, Silvio, tamo junto, né, cara? Programa de quilometragem. Preparado? Preparadíssimo. E esse sol? Com carvão assim, você vira maior já. Comecei algum devagarinho, na beiradinha que tá muito quente. Tá calor? Muito, muito preparado com a foto geral pra corrida de São Sebastião. Vamos lá. Boa prova, vambora! Vamos começar então? Já estamos aqui, KM1 da prova. Enquanto isso, a elite já está do outro lado da avenida. Vindo, provavelmente, a galera do 5. O calor. Mostrou para que veio. Tá muito quente, muito quente. Mas essa prova já é originalmente quente. Quem corre bem essa prova, corre bem o ano inteiro no Rio. É um dos dias mais quentes do ano. Porque é auge do verão. Ela é originalmente no dia 20 de janeiro. É um feriado na cidade. Só que hoje é domingo. Então assim, o feriado hoje não valeu de nada. Bora! O feriado hoje não valeu de nada. Hoje é domingo normal. Mas pra você ter ideia, a primeira prova mesmo aqui é só mês que vem, cara. Porque é muito quente. É muito quente. Então vamos lá, a prova ela tem. Geralmente, no 10K, 4 pontos de água, porque é muito calor. E o aterro por si só já é. Já sabe, né? Vocês já conhecem, né? Então é isso aí. Aproveitar um pouquinho aqui a sombrinha. Antes que o sol, que tá ali já, ó, fique mais alto ainda. E nos asse. Tem muita gente. São aí praticamente 5 mil inscritos adultos. Mais 800 crianças, que também rola hoje a corrida de São Sebastiãozinho. Daqui a pouco eu te mostro um pouquinho lá da galera. Beleza? Vamos adiantar aqui. Bora. Hoje, a prova não larga aqui, ó. Pra quem não conhece, aqui é o Monumento às Pracinhas. É um ponto famoso de largada e chegada das provas. A São Sebastião não larga e não chega aqui. Mas vamos retornar aqui agora. E o que eu canso de falar, que os corredores não lêem regulamento, aconteceu hoje de novo. As pessoas acharam que a prova era aqui, que era às 8. Um monte de gente atrasou. Um monte de gente veio pro lugar errado a largada. Então, nós passamos vindo pra cá correndo, tem um monte de gente indo largar ainda. Por isso que eu canso de falar da importância de ler o regulamento. Tem informações importantes ali. Leia!
Você vai ganhar 5 minutinhos de leitura. Não é perder, não. E aí você chega no local correto, fica sabendo de tudo. Porque o regulamento é quem manda. É soberano e pronto. Lá estão as informações sempre. Confia no regulamento. Ó, já foi 2,5. Vamos lá. Tô correndo com meu amigo guerreiro de longa data. Vamos que vamos. Ei, Maurão. Hoje prova é tradicionalíssima. Hoje é prova pra abençoar. Abrir o calendário pra abençoar. Só pra agradecer. Pra começar bem o ano. E de um ano repleto de bênçãos e alegria. Saúde. Saúde. Muita saúde pra poder correr em 2019. Que é isso que a gente precisa. Só felicidade. Todo mundo pede um monte de coisa. A gente tem que pedir saúde pra poder correr. E é só isso. Mais nada. Tamo aqui batendo papo e vambora. Se você acompanhou aí a corrida que a gente fez na Quinta da Boa Vista, Circuito Rio Antigo, etapa quinta ano passado, vocês viram que eu tive o prazer, a oportunidade de conduzir o Manu. E a cadeira do Manu já era uma cadeira bacana. Mas agora ele tem uma nave. Aí, ó. Vai voar agora, hein, Pedro? Bora, vamos que vamos, mano. Rumo à maratona, Manu maratonista. Manu vai correr a maratona esse ano. E você, qual a sua desculpa? É isso aí, meus amigos, minhas amigas. Não tem desculpa. É só levantar do sofá. Manda esse vídeo pro seu amigo que tá aí desanimado. Pra sua amiga que não quer fazer nada. Começar bem o ano correndo. Eu duvido que se fizer uma provinha, não vai continuar correndo. Duvido. Isso, Maru. Fala, corredores! Aí, beleza? Ó. Eu quis esquentar a nave também! Como que não? Como que não? É, Peterson. Esse ano, meu filho. Ninguém te segura. Vamos que vamos. É Manu na cabeça. Então, tamo junto, galera. Um abraço. Corre, Manu! Amor! É, meus amigos, sempre um prazer conduzir. Se você não conhece ainda, existe o Correndo por Eles. A galera tá aqui no aterro hoje também. É lindo o projeto. Acompanha lá. Se puder, ajuda a conduzir essas crianças e adultos que não podem correr, mas que ficam fascinados ao estar numa corrida na cadeira. É lindo. Vambora, que aqui agora separa os 5 do 10. Vamos lá. Olha só, o cara correu 5, mas tem gás ainda. Essa medalha bonita, tá no peito já. Daqui a pouco tem a tua lá, Grão. Excelente, boa prova. O que tá quebrando é só o calor. Ah, calor normal. É o normal do Rio de Janeiro, né? Tem jeito. Isso aí, te encontro na chegada, boa prova. Vambora, vambora. Um abraço. Carnaval no Rio, e tem bloco não oficial na prova. Aqui é assim, ó. Quem não vem correr, vem prestigiar. Aí, ó. Eu falei, o Rio não é para amadores, não sabe brincar. Olha só a temperatura e o horário. Viu aí? É isso aí. Aqui é calor. Não tem jeito. Não dá pra não dar uma andadinha aqui, porque tá sofrido. Mas nós largamos, então vamos chegar. É o que interessa. Só faltam aí pouco mais de 3. É bater ali no Maurício e voltar. Presença constante nas provas, seu Cícero. E aí, seu Cícero, qual é a próxima empreitada? Já fiquei sabendo que você tá muito ousado dessa vez. É, agora eu tô querendo ir de Santa Catarina ao Piauí. Isso dá quanto? Só pra gente saber. Dá mais de 5 mil. 5 mil? É. Quantos pares de tênis você vai gastar? 18. 8. É. Mais ou menos. Tá bom? 5 mil quilômetros? É. É, meu amigo. É só entrar lá. É só ele.
Fala o site do senhor aí. Desafio do Cícero, é só ver lá que tem lá a viagem toda do Rio ao Ceará. Como é que é? Repete, é desafio? Do Cícero. Desafio do Cícero.com.br? Isso. Não, só desafio do Cícero no Google. Já acha? Já acha. E você, meus amigos? Você tem um amigo aí que não quer levantar do sofá? Isso. 5 mil? Isso, isso aqui é pros fortes, os fracos ficam em casa. É, isso aí. É. Você quer ser forte ou fraco? Manda esse vídeo pro seu amigo que quer ser fraco. É. Vamos apoiar ele a correr? Sr. Cícero, boa prova. Boa prova. Boa empreitada. Um ano novo recheado de coisa boa pra nós. Saúde. Sempre. Tá calor, né? Boa. Mas da onde que vem o calor que você vem? Caraca, eu trouxe de Manaus. Esposas que correm sofrendo aqui nos 10 casinhos no Rio, hein? Mas não falam que lá é quente? Pô, é quente, mas é úmido, né? Ah. E é seco, gente, mas é muito bom. E esse visual ali, ó. Olha lá. É isso aí, ó. O Cristo. Lindo, lindo. Venham. E programa quilometragem Esposas que Correm. Tamo junto. Alô, Manaus. Quero chegar aí pra correr também. Bora. Quero ver quem é mais quente, se é o Rio ou se é Manaus. Rio 40 graus. É. Só faltam 2K. Corrida de São Sebastião. São Sebastião, que é o padroeiro da cidade do Rio de Janeiro, que inclusive já deu o nome para a cidade. Mas peraí. O cara que conhece a história de corrida do Rio de Janeiro. E aí, conta, galera, a história rapidinha, resumida, de São Sebastião, Rio de Janeiro. Cara, essa cidade foi fundada lá em 1º de março de 1565. Estácio de Sá fundou a cidade, expulsou aí os franceses, que é a história que eu tô contando hoje aqui no canal da França Antártica. E aí então, com a ajuda do Arariboia, o índio da tribo Demiminó, ele então invadiu aqui essa região, mandou os franceses embora. Ali, ó, à frente, o Silvio daqui a pouco vai mostrar o obelisco, em homenagem à fundação da cidade do Rio de Janeiro. E aqui então, a gente expulsou os franceses e formou aí a cidade de São Sebastião do Rio de Janeiro. Em 1565. Nome em homenagem ao santo, padroeiro da cidade, e também ao rei de Portugal na época, que era o rei Sebastião. Então quer dizer que a cidade nasceu no obelisco ali na frente, é isso? É, vem ali na frente. Então a cidade nasceu no aterro do Flamengo? Aqui, exatamente aqui. Solo sagrado. Tá vendo? Quer saber mais as histórias do Rio de Janeiro e as cidades que a gente corre? O canal Corre Cadu, meus amigos. O Cadu sabe todas as histórias, professor de história e geografia. Ele pode falar. Corre, Cadu, vai lá no YouTube. Vambora. Valeu. Falta 1,5 pra chegar. Tá fácil? Tá mole. Com o Cadu do lado, tudo é fácil. Porque você vai correndo, descontraindo, conhecendo a verdadeira história do Rio de Janeiro. Não basta correr, tem que conhecer. Acesse o canal aí do Cadu. Vocês vão gostar. Viu? Ela ouviu o Cadu contando a história. E tá vendo? Aprendeu um pouquinho também. Afinal, o YouTube também é cultura. O pessoal acha que a gente faz as coisas aqui para ganhar as coisas. A gente faz para dar conhecimento. A gente ganha aqui é só sorriso. Mais nada. Bora. Quando você vier ao aterro passar na maratona, a maratona chega aqui. Você que é de fora, você que é do Rio, não sabe? Aqui nasceu o Rio de Janeiro, ó. Monumento Estácio de Sá. Aqui seu obelisco. E aqui, ó, o Pão de Açúcar. Foi aqui então? Aqui. Aqui, nessa região onde Estácio de Sá fundou aí o Rio de Janeiro. Aqui na verdade não, foi um pouquinho mais ali dentro, porque isso aqui. Isso aqui não Bahia, existia. Né? Isso aqui era, isso aqui era água, meus amigos. Isso aqui foi aterrado, por isso que é o aterro do Flamengo. Que é uma história que o Cadu vai contar depois. Pode crer, tá na lista. Por que aí, a terra do Flamengo? Por que essas pistas largas? E ali é o bairro do Flamengo, ali na frente é o bairro do Catete, aqui pra dentro é Botafogo. É tudo misturado. E faltam 500 metros pra chegar. Vamos parar de falar e vamos chegar, que tá calor. Eu quero água e quero tomar um banho no chuveiro. Vambora. Uma delas. É impossível não passar nesse ponto aqui. Tava aqui me esperando aqui na minha maratona. E não lembrar me pegou certinho da maratona do Rio. Da meia do Rio. Se você vem ao Rio correr esse ano, já grava esse ponto aqui. Aqui é a glória. Aqui vão ter várias equipes como tem aqui agora. Ah, vai ter muito mais. Tem grade de um lado, grade do outro. Todo mundo te aguardando para presentear a sua chegada. Tanto na maratona
quanto da meia. É o mesmo lugar que chega a corrida de São Sebastião. Parabéns, Espírito. Prova linda, redonda, cheia de água. Muita água, precisou. Vai que tá chegando, vai que tá chegando. Ano que vem liga o ar-condicionado e tá muito quente. Vamos chegar. Meus amigos, mais uma! Mais uma pra conta, só felicidade. Nada aborrece. Nada aborrece. Aí o cara chega e vem se pegar na nossa cara que já ganhou. Lá. Nada aborrece. Felicidade. Vamos chegar. Mais uma pra conta. A primeira do ano. Declarado oficialmente aberto o calendário de provas 2019. Vamos lá! Boa, Diegão! Muito bom! Valeu, galera! Mais uma pra conta? Mais uma! Oi! Abriu o calendário! Bom, agora entrar no refresco, pegar água, medalha, tomar banho, tudo, ó! Parabéns, parabéns! Parabéns, viu? Bom dia, gente! Tá lá, ó! Tá aqui a primeira do ano! Primeira de muitas! Vamos lá! Já é tradicional das provas da Speedon aqui no aterro. É o banho pra lavar a alma, que tá demais o calor. Vou tomar um banho, né? Porque eu mereço. Aliás, todo mundo, né? Fim de prova, agora é hora de encontrar os amigos e bater um papo com um cara que corre pouco. Abre essa bandeira bonita aí. Conscientização do autismo, vamos incluir, unido ao esporte, vamos. É linda essa história da sua filha. Conta pra galera que não conhece ainda, vai lá. Qual que é o Instagram? Se apresenta aí. Eu sou o Narbal Fernandes, do Instagram Correndo pelo Autismo. Sempre corri, mas desde que tive o diagnóstico do autismo da minha filha, eu decidi correr longas distâncias para chamar a atenção para essa causa tão nobre. Eu conto com a sua torcida, eu conto com o seu apoio, que dele aqui eu já tenho. Um abraço, gente. Corremos a Tutã junto ano passado, 42, e esse ano, Marcão, ele vai pro 75. É isso mesmo? 75 quilômetros, Marcão. Tô chegando aí, hein, rapaz. Um abraço. Correndo pelo autismo. Nos encontramos na Atenas ano passado e agora para abrir o ano aqui, ó. Fechamos a primeira do ano. Fechamos a carteira de 4 anos. Galera. Aí, a primeira do ano. Tem a crise e para fazer o sorteio. Foi fácil? Muito sol. Ah! Mas foi. Menor tempo, 58. Tá ótimo. 58 de calor? Valeu. Primeira do ano, começamos bem. Vamos começar, começamos. Show. Ah, valeu. Parabéns. Obrigado, valeu. Foi fácil. Quem deu as rosas nenhum. Ó, tem uma vaga pra mim aí nessa suíte? Deve pegar. É só assim que resolve. Esse calor. Primeira do ano. Muitos quilômetros pela frente ainda. Bora relaxar. Vamos lá, não pode perder o foco, hein, galera. Sempre junto, hein. Hoje o Estilo Corrida correu com estilo. Com estilo, estilo demais. Acompanha lá, Estilo Corrida no Instagram. Obrigado aí pela parceria. Daqui a pouco vai soltar os vídeos que tá gravando e tem canal no YouTube também, vai dar tudo certo. Deixa eu ver. Até a próxima, amigo. Valeu. Como é que é a história aí? Vocês vão correr a muralha? Vão correr a muralha ano que vem. Eu e meu amigo aqui, ó, já estamos preparando. Esse ano é o uphill? Esse ano é o uphill. É um treino pro ano que vem? Treino pro ano que vem. E como é que foi hoje? Hoje foi tranquilo. Frio? Ó, frio. Alpes suíços. Ah, que lindo. É, o solzinho hoje, pô. Foi quebrou. Foi bravo. Mas vale a pena. Vai, vale a pena. Parabéns. Obrigado. Até a próxima. Valeu. Tudo de bom. Um dos caras que mais corre nas provas do Rio. Trabalho lindo que ele faz de guia. Vou ser guia por um dia. Estão fechando isso aqui agora. Aguardem no canal. Preste. Corre demais. Obrigado pelo carinho aí, boia. Como é que foi hoje? Tô bem, tem que ir. Só o castigão um pouquinho, mas estava preparado aí para superar os desafios aí. E quem que você guiou? Serinho Silva. Um cara guerreiro valente mesmo. Muito bom. Cara. Corre pouco, né? Pouquinho. Ele que te arrasta ou que te arrasta? Ele me arrasta. Ele é atleta eficiente, não é deficiente. Não, é eficiente demais. Até demais. Acaba me puxando. Ele troca de função comigo na hora da corrida. Tá, tamo junto aí, boia. Obrigado pelo carinho. Obrigadão. Tá? Até a próxima. Até a guia, Rio. Vai começar agora a corrida de São Sebastiãozinho, já começou inclusive. Olha só, quantos anos ele tem? 3.
3 anos. Pequeno Ivan. Primeira medalha? Primeira medalha. Olha o tamanho da medalha, o tamanho dele, ó. Nasce um pequeno corredor. É isso aí. Vai ser grande quando crescer. Vamos ver. Parabéns. Muito. Vai correr. E aí, gostou de correr? Gostou? Que bom. Tá molhado de suor. É porque tá muito quente, né? É? Parabéns, tá? Valeu. Dá um joinha. Dá um joinha aqui pro tio. Ah. Última bateria de 4 anos. Boa! Preparando agora 5 e 5. Ó, nós conversamos mais cedo antes de você correr. Mostra sua medalha pra todo mundo. 3, essa medalha é sua de número qual? 170, tá aí? Você ganhou quantas já? 18! Não. Olha só, até chip ela tem, ó. Olha lá. 2, 9, que coisa, 4. Né? Também? Filho de quem? Olha lá. Legal quando a mãe fica mais... Papa medalha. Vamos junto. Muito bom, parabéns. Vamos lá, próxima. 1, 5, 3. Começou foi dia primeiro, parceiro. Boa. Parabéns, tá? Parabéns. Eu tô cansado e suado porque eu corri. Você tá pequeno, cara. Gostei de... Como sempre, lá em cima, são as melhores fotos. E vamos ver agora, hein, gente? 3, 1, 4. Dia onde? 3, 1, 4. As melhores fotos aqui, já estão aí, ó. 4, 1, 9. Acessa aí, viu o vídeo? 4, 1, 9, não. Bem, pessoal, tá aí. Espero que tenham gostado do vídeo. Mais uma prova, primeira do ano. Tá aqui, ó. Prova de fogo. Fogo porque estava muito quente, mas muito bem organizada. Água nos 4 postos. Água de garrafinha. Hoje a água de garrafinha fez a diferença, estava muito quente. Mas, ó, o pessoal tá até agora tomando banho aqui, ó. Já acabou a prova, já são 10 da manhã. A prova já acabou, tem 1h30. Né? Dá-lhe água. E vamos lá, vamos descansar agora, ir para casa, editar o vídeo que o Domingão promete. Vocês viram aí, né? Hoje teve corrida de criança, corrida de adulto, o negócio é se movimentar. Se gostou do vídeo, deixa seu like, compartilha com os amigos, compartilha no grupo do WhatsApp de corrida. Por que não? Manda lá para poder incentivar a galera, incentivar os familiares. Mostra para todo mundo aí, beleza? Siga nosso programa nas redes sociais, se inscreva no nosso canal, deixe seu comentário aqui embaixo e até o próximo vídeo. Valeu!